Ao longo da temporada, Daniel Teixeira fez dupla com Joaquim Santos. Mas no Estoril, o piloto do Bom Piso Racing Team apresentou-se sozinho. Como também já tínhamos faltado ao Algarve, decidi tentar fazer todos os esforços para estar presente a solo e felizmente conseguimos. Mais responsabilidade, mais tempo para andar em pista. Quero fazer um bom trabalho e também dignificar as cores do Bom Piso Racing Team e como tal é uma responsabilidade extra. Por outro lado, tenho mais tempo em pista e isso também pode ser uma ajuda para mim. Quanto às expectativas, o objetivo de Daniel Teixeira era recuperar o lugar que perdeu no campeonato depois de ter falhado a prova de Portimão. As contas não estão fáceis, basicamente eu teria que ganhar as três corridas, mas enfim, vamos ver, tudo pode acontecer. Daniel Teixeira fechou a temporada de 2020 com um segundo lugar na primeira corrida do Open de Portugal de Velocidade nos TCR e dois terceiros lugares nas restantes corridas.